Welcome to the game. Veja só quem abriu a boca cedo demais. Somos só nós dois agora, morcego. Mano a mano. Uma luta de verdade. Uma história para contar para os netos. Claro. Você também pode sair correndo como um pintinho assustado. Você enfrentou os outros. Agora encare o melhor. Não confio nesses coringas falsos. Recebo ordens da Arlequina e de mais ninguém. Batman! Ah, olha, é o Batman! Desculpe, matador de palhaços, a pista está bloqueada. O que vai fazer? Encarar a gente até morrer? Se conseguisse. Antes de dar uma ordem, preciso escolher um alvo. Eu faria isso, mas sabe como é? Você me matou, né? Abra o portão! Eu não entendo. O que tem pra entender? Só abre esse portão. Tá, mas isso não parece certo. É só você! Acaba com ele! Acaba com ele! Não pode. Volte para o agora! Não vai demorar! A gente vai ser rápido! Olha só, o que temos aqui? Acorda, dorminhoco. O que houve? Acha que eu vou te machucar? Por quê? Eu não sou o vilão aqui, não. Não sou mesmo. É o Batman. Ele abandonou você. Como se você fosse um bichinho qualquer. Posso ficar com ele, papai? Ah, por favor, por favor, por favor, por favor. Eu vou cuidar bem dele. Eu faço tudo por você, princesa. Mas todos precisam saber que ele é seu. Não queremos que ele volte pra cá, não é mesmo? Não, papai. Eu vou cuidar dele pra sempre. Não, não. Por favor, não, não! Não!
Tudo bem? Parece assustado. Estou bem, Jayce. Tim. Você não faz isso há um tempo. Não sobrou ninguém. Vamos. Agora sim! A luta do século! Está pronto para aprender, morcego? Por onde quer começar? Que tal uma aula de como levar uma surra bonita? Não vai falar nada? É do tipo durão e quieto? Bem, vamos ver se dá pra mudar isso. Vou te fazer pedir misericórdia e chorar de dor. Quase senti essa. Aguenta aí, Batman. Adora, Batman. Vocês dois acham que podem me enfrentar? Acharam errado. Você está bem? Ninguém derrota o Golias no um contra um. Levantem! Quase senti essa. Quase. Não deixe de bater. Levanta logo! Pensei que você não fosse pedir. Não acabei! Obrigado. Estão em dupla agora? Vou rachar o crânio. Acerte para eu sentir. Se ficar paradinho, eu te mato bem rápido. Não acompanha? Vamos, levanta! Ah!
Bom trabalho. Você foi muito bem agora. Tô impressionado. Pode carregá-lo. O que esse cara comeu? Um carro? Batman, por favor, me ajuda. Aquela tal de Arlequina e seus capangas estão tentando entrar aqui. Eu nem imagino o que ela vai fazer comigo. Fique calmo, Henry. Estou a caminho. Robin, espere aqui com o infectado. Seguirei e cuidarei dos homens da Arlequina. Seu amigo passarinho, vocês brigaram? Ah, ele não saiu voando chateado, saiu? Ah, o quê? Quer entrar? Não, sem essa, meu chapa. Certeza que vocês dois conseguem dar um jeito. A palhaça princesa... Os homens da Arlequina não podem me ver dando a ordem. Seus coringas novos. Ela o sequestrou... Preciso escolher um alvo antes de dar ordens. Ainda tá preso aí, morcego? Vem pra cima, morcego. Se me virem entrando aqui, não abrirão o portão. Ora, veja só quem é. Ei, aberração! A Arlequina disse que você ia aparecer. A Arlequina estava certa. Ela disse que ele apareceria. Graças a Deus pelo portão! Abra o portão, agora! Sem problemas. Primeiro ela quer o portão fechado, agora aberto. Acho que essa mina pirou. Seu babaca! Por isso você não é pago pra pensar. É algum tipo de bate-truque. Apareça, rato de asa! Ou será que tá com medinho? Ah, olha só quem é! O ajudantezinho do Batman. Parece que ele te abandonou. Não, ele sabia que eu podia cuidar de você. Ele não te leva muito a sério. Eu também não. Ele tá pedindo. Ah, se acha um engraçado, né? Abra o portão. Dessa vez é pra valer. Se você acha que vai levar ele de volta pra cela, pensa melhor. Ele tem o Coringa dentro dele. Todos eles têm. Significa que são meus. Vou levar eles. Eu seria muito irresponsável se permitisse que isso acontecesse. O Batman arrancou o Sr. C de mim uma vez. Ele não vai fazer isso de novo. Tá escutando, Batman? Eu sei que está aí. É. Cadê você, Bat-Aberração? O quê? Com medo de... Não sairei da cobertura. Ah, a Arlequina poderia matar você o Robin. A um gatilho de distância de ter sua... Ninguém põe a mão na chefe. Pega ele. Isso é o seu... Você é moleza. Achei que você seria melhor. Você nunca vai me acertar. A Arlequina não vai vencer. Esquece isso. Essa foi pra doer? Vamos fazer essa valinha. Bate mais forte, aberração.
Olha aqui, alguém que você conhece. Achei que você seria melhor. Você é moleza. Aguenta aí, Bart. Estou impressionado. Sabe como é? Sou irresistível. Precisamos voltar para as celas. Você pega o Albert e eu a Arlequina. Não posso deixar a Arlequina aqui. Preciso prendê-la em uma cela. Prepare a cela. Não, não, não! Não se mexa, Robin. Você os matou, Harry? Confesse. Morcego! Você é muito previsível. Sempre desesperado para ver algo de bom nas pessoas. Principalmente nas piores. Hã? Querida, cheguei! Ativando o protocolo para fuga. Acho que já descobrimos quem reprogramou a sua segurança. Agora eu vou te pedir uma gentileza. Junte-se aos seus amigos ali. Vá pro inferno. Agora. Boa jogada, Harry. É a sua vez, morceguinho. A evolução é algo engraçado. Não importa quais obstáculos apareçam na frente, os mais fortes sempre sobrevivem. Ainda, sabe o que costumam dizer sobre a evolução? Até as amebas evoluem. O que está fazendo? Purificando o conjunto genético. Nem eu sei para quem torcer agora. Adeus. Isso foi... educativo. Mudei de ideia. Mate, mate, mate! Isso é... inesperado. Você vai ser espetacular. Não, não, não! De novo, não! Seus olhos. Você é o último Coringa. Aquela outra cela é pra você. Tenho que deter o espantalho. Quando terminar, vou me prender bem longe daqui. E se der errado? Você vai estar perigoso, não vou te deter. Não, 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 não. Você não vai fazer isso.
Você precisa entrar na cela. É a única opção que temos. Esse é um argumento derrotista, morcego. Você sabe. Desculpe, Bruce, mas é o único jeito. Eu sei, Tim. Vou deter o espantalho. Mestre Bruce, identifiquei diversas forças milicianas convergindo em sua direção. É o Cavaleiro de Arkhan. Ele encontrou o senhor. Cuidarei disso, Alfred. O senhor tem certeza? Há muitos deles. Eu disse que cuidarei disso. Ficará bem. Claro que sim. Você me treinou? Bloqueio de segurança iniciado. Não se preocupe com o Robin, morceguinho. Eu sei que ele não vai morrer. Bom, eu tenho quase certeza. Eu não terminei minha história sobre o Jason Todd, não é? Você tem alguma coisa a dizer para este bom homem, Jason? Meu nome é Jason Todd. Quem você odeia? Batman. Excelente. É claro que sim. Já percebeu, morceguinho? O menino não é mais seu. Ele é meu. Meu, meu, meu. Para fazer o que eu quiser. Aí, eu nunca perguntei. Qual é o grande segredo? Quem é o morcegão malvado? O nome dele? Fale. Claro, senhor. É. Eu não suporto tagarelas. É por isso que eu prefiro trabalhar sozinho, sem ninguém pra falar demais. Você deveria experimentar algum dia. Afinal de contas, você já viu o que acontece quando arrasta seus amigos para esse seu joguinho maluco? Cuido do espantalho. Vamos, não há tempo. O que você está fazendo? A coisa é certa. Confie em mim. Você ficou doido?
Me escuta! Nós podemos te ajudar! Você não precisa fazer isso! Alfred! Alfred! Seu filho da mãe! Você cortou minha comunicação! O senhor está bem? Perdi a comunicação com o Robin. Ele está bem? Ele está bem. A comunicação está com defeito. Estou olhando para ele. Graças a Deus. Com tudo isso acontecendo, eu temia o pior. E por falar nisso, o Cavaleiro de Arca mandou um esquadrão de tanques para a cidade para recuperar o controle. Felizmente, a melhoria solicitada do gerador de armas já está pronta para o senhor pegar. Obrigado, Alfred. Esse palhaço louco, isso quer dizer que não existe cura? Você ficou escravizando o passarinho quando ele podia estar salvando a Bárbara. Foi cruel, egoísta e teve consequências horríveis. Ah, se tivesse sido de propósito. Ah, qual é? Vamos mostrar para Gotham a nossa dupla dinâmica. De quem que ele se foi? Ele ainda tá por aí. Eu sei que está. O Batman não...